O Avenged Sevenfold voltou após um hiato de 7 anos com seu novo álbum, Game Over, nome divulgado em alguns países e por um certo período, mas o disco mesmo é Life is About a Dream, um nome que pode dar indícios de um último trabalho da banda, ou será um recomeço? Será que esse disco superou o anterior? Valeu a pena a espera? Bom, confira agora em mais um review no canal Flog Rock. Saudações galera, aqui quem fala é Pablo Sato e antes de mais nada, vou dar dois recados bem rápidos e indolor. O primeiro é sobre a sua inscrição neste humilde canal. Caso não é inscrito, é claro, e deixe o seu like, pois assim você diz para o YouTube que esse vídeo é relevante e ele entrega para mais gente. O segundo recado é uma indicação de uma banda muito foda, que no caso estou falando de Savage Sin from Heaven. Savage Sin from Heaven é uma banda brasileira surgida em meados de 2016. Tem como influência nomes tradicionais do heavy metal, como Iron Maiden, Judas Priest, Saxon, Accept, Metallica, Motorhead, Diamondhead e entre outros tantos. Aproveitando que estamos falando de mais uma banda que também tem 7 no seu nome, Savage Sin from Heaven é uma ótima pedida para os amantes de heavy metal em geral. Então, já sabe, né? Caso gostou dessa pequena prévia, confira as redes sociais da banda e também o seu material nas diversas plataformas de streaming. E lembre-se, apoie o cenário underground, é nele que o rock vive e sobrevive. Agora sim, dica dada, então bora para o vídeo. Bom, até então o último lançamento da banda Avenged Sevenfold foi o álbum The Staging em 2016. O disco teve críticas bem divididas, pois nesse álbum a banda adotou um lado mais progressivo para demonstrar uma sonoridade madura, entre aspas. Nesse novo álbum, vemos elementos de bandas como Queen, Faith No More, The Beatles e, claro, algumas pitadas de metalcore, sim, como deve ser. Bom, mas antes de destrinchar o disco em si, vamos falar dos singles lançados, sendo o primeiro a música Nobody, lançada em 14 de março de 2023. Nobody traz um clipe bem interessante em stop motion, com várias metáforas que, para mim, esse é o carro-chefe do disco. Entra facilmente entre as melhores músicas da própria banda, não só do disco. Não é à toa que foi escolhida como single. Já em 12 de maio do mesmo ano, foi divulgado o single Will Love You. É, nem tudo são flores, né? Essa música não é totalmente boa, ela tem uma introdução com efeitos na voz. Confesso que não faz muito meu estilo, e na maior parte dela ouvimos pegadas eletrônicas intercalando com guitarras pesadas e, em alguns pontos específicos, aquele vocal característico dos Shadows. Perto do fim da música temos uma calmaria com uma guitarra acústica. A música pode agradar a alguns, mas acredito que ela não será tão lembrada no futuro. E essa vai dividir opiniões. Pois bem, a Avenged Sevenfold tinha lançado dois singles, a Nobody, que foi uma porrada que recebeu ótimas críticas e alimentou a expectativa dos fãs sobre a volta às origens, mas
ficamos na dúvida após ouvir a Will Love You. Afinal, o que a banda iria nos presentear? Seria mais da música Nobody, com Voltando às Origens, ou We Love You, que seria algo mais experimental? E eu digo, nem era nenhuma e nem outra. E são exatamente as duas canções. O álbum é totalmente dividido ao meio entre essas duas características, e creio que essa experimentação não vai agradar todos. E eu falo por mim também, apesar de reconhecer e admirar a coragem da banda em lançar um trabalho novo e também se aventurar em novas experiências. Pois bem, então vamos ao próprio álbum. Em 2 de junho de 2023 é lançado o álbum Life is But a Dream, que no dia do lançamento, até um pouco tempo depois, em algumas plataformas de streams, foi divulgado como Game Over, que, independente do nome do disco, ele traz a banda de volta ativa após um imenso hiato de 7 anos. E parece que foi ontem que eu fiz a biografia do Avenged Sevenfold, justamente na época do seu lançamento do álbum The Stage, lá em 2016, que inclusive fica a dica para você assistir caso ainda não viu. Eu agradeço demais a todos que assistiram e sempre estão comentando naquele vídeo. Bom, voltando para o álbum, ele inicia com a música Game Over. Game Over tem um nome de música que parece que vai encerrar o disco, mas não, ele inicia o álbum. Ele dá as boas-vindas com uma guitarra acústica, parecendo uma bossa nova, mas com o passar do tempo é apresentado as guitarras características da banda. É uma música que eu acho que ela vai funcionar bem melhor ao vivo. A segunda faixa temos a Mattel. Essa é uma música foda, na moral. Ela apresenta alguns elementos novos que não lembro se a banda já tinha abordado anteriormente, mas aqui vemos uma bateria furiosa e um vocal sensacional de Shadows arrebentando, como sempre. A terceira faixa temos a Nobody. Nobody, conforme já dito, foi lançado como single e é uma das melhores canções do álbum. A quarta faixa temos a We'll Love You. We'll Love You é um segundo single e, conforme dito, é uma música que apresenta vários elementos e pode dividir opiniões. A quinta faixa temos a Balada Cosmic. Cosmic traz uma introdução lenta, quase a capela e com um solo de guitarra incrível, assim como pede uma boa balada. Mas eu digo que é quase uma balada, pois em alguns momentos temos um pouco de peso, principalmente perto do final. É uma ótima canção. E em seguida temos a faixa Beautiful Morning. Beautiful Morning eu arrisco a dizer que é a segunda melhor música do álbum. Aqui vemos o mais perto dos clássicos da própria banda. A sétima faixa temos a música Easier. Pois é, eu disse que o disco é meio a meio. Essa é uma música bem experimental, onde as guitarras distorcidas estão menos presentes e temos um ritmo mais tranquilo.
E claro, mais uma música com efeitos no vocal. A música não é ruim, até você escutando ela consegue entrar meio que na vibe, mas na boa, está mais para preencher a minutagem do álbum. Para mim, ela seria totalmente dispensada. Já na oitava faixa temos a música de em alguns momentos lembra muito Rush, mostrando que a banda adotou o rock progressivo com força. E a parte cantada é boa. Shadows abusa de seus drives e tem um reforço de back vocals femininos que deu um tempero a mais na canção. Não é uma das melhores do álbum, mas também fica longe de ser uma das piores. Essa música é boa, tá? A nona faixa tem a Ordinary. Ordinary sendo a letra O, entre parênteses, é uma música totalmente descaracterizada com relação à banda. Se não fosse o vocal característico de Shadows, eu não ia reconhecer que era o Avenged Sevenfold que estava cantando. Ela tem uma levada leve do início ao fim. Na real, ela é bem funk, parecendo uma canção do Red Hot Chili Peppers. Bem ruim, galera. Vamos dizer a verdade. Essa é totalmente dispensável. A penúltima faixa temos a Death. Death, com a letra D, entre parênteses, é uma balada bem leve do início ao fim. Boa pedida para você afogar as mágoas tomando uma, mas temos opções melhores na própria discografia da banda. So serene, a última faixa temos a Life is But a Dream, que basicamente é a faixa título do disco. A última faixa nada mais é que um instrumental, nada que podemos destacar. Digamos que, para encerrar o disco, ela é boa sim. Mas meio que foi ofuscada pelas duas bombas anteriores. Life is But a Dream. O novo álbum do Avenged Sevenfold inicia com uma proposta experimental, porém bem curiosa. E interessante, como a faixa Game Over, e na sequência vem com ótimas canções, até chegar na Will Love You, que pode dividir opiniões. E as últimas canções podem desagradar a maioria dos fãs. Para mim, o disco tem algumas faixas totalmente dispensáveis, como a sétima, a nona e a décima faixa. Assim, com um disco mais enxuto, teria uma experiência menos enjoativa. Apesar de tudo, o álbum traz ótimos clássicos do futuro, que para mim já é clássico do presente, como a própria música Nobody. Sobre o álbum, digamos que se você escutar em um vinil, o lado A, que pegaria mais ou menos da faixa 1 até a faixa 5, pode atingir a nota 8 de 10. E o lado B, que seria das faixas 6 a 11, seria uma nota 4,5 ou até menos. É um disco mediano, experimental e que presenteia a volta da banda após esse tempo todo em hiato. Que venha muito mais de Avenged Sevenfold, pois tem uma base de fãs muito forte e grande. E por mais que você não curtiu esse álbum, que eu acredito que pode dividir opiniões novamente, você deve celebrar a volta da banda Avenged Sevenfold. Estamos precisando deles. Querendo você ou não, é uma banda muito relevante, teoricamente nova, e que vai fomentar mais ainda o cenário do heavy metal. Então é isso, galera. Lembrando que esse é apenas a minha opinião, como um simples fã da banda. Deixa aí nos comentários o que você achou desse disco, claro, com educação. Eu vou adorar saber o que você achou do disco.
Novamente, quero lembrar para você se inscrever no canal. Caso não é inscrito, deixe o seu like. Isso ajuda demais. Você não tem noção. Estamos com a meta de 40 mil inscritos até o final do ano. Não sei se eu vou atingir. Eu acho que vai ser muito difícil, mas não custa nada sonhar. Então é isso. Eu sou Pablo Sato. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Falou e até.